convidou. Produção, ele mora no Brasil, mas fomos a me encontrar no Rio. Nós temos uma baita de uma régua, da outra vez, nós uma irmada com seu tatu. O Ernesto nos convidou. Produção, ele mora no Brasil, mas fomos a me encontrar. Encontremos Canhasto que pediu desculpa, mas não entendeu. Isso não se faz a pé, nós não se importa. Mas você devia ter mandado um recado na moda. Um recado? Ansim, ó. Oi, turma. Não deu pra esperar. Adivinha que isso não faz mal, não tem importância. Vocês me desculpem então, viu? Boa tarde, muito obrigado, não tem de que eu é. Assinado em cruz, porque não sei escrever. Ernesto. É isso aí. Ernestão, mas você sabe por que, que a sua festa rolou mancada? Porque não tava chovendo, rapaz. Ah, é? Não tava chovendo. Então tá bom, da outra vez vai esticar essa cara que você vai ver como é que você vai entrar bem aqui com nós. Você e a chuva, tá bom? O Ernesto nos convidou. Pro samba ele mora no Brasil, mas fomos ao encontremos ninguém. Abortemos uma baita de uma leva. Da outra vez, nós não vai mais. Outro dia encontremos com o Ernesto que pediu desculpa, mas nada se deu. Isso não se faz a festa, nós não se importa.